Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu andei dando uma sumidinha, né? Mas estou aqui de volta. Gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o que chegou hoje para mim da Eco e Bags, tá? Eu vou mostrar o que chegou hoje e também vou mostrar o que eu já havia comprado há um tempinho atrás e que assim eu uso muito, acho muito lindo, moderno e vocês vão ver que o material é de qualidade. As cores são lindas, realmente são produtos que vale a pena comprar, tá bom? Eu vou virar a câmera ali, vou mostrar para vocês o que chegou hoje e o que eu já havia comprado para vocês e também vou explicar, né, como que surgiu a Eco Bags, falar um pouquinho, né, da história deles, tá bom? Então, sem delongas, bora pro vídeo. Então, pessoal, o que chegou para mim foi essa caixa que chegou aqui hoje pra mim, tá? A da Eco e Bags. E vamos abrir aqui pra mostrar pra vocês. Deixa eu pegar um estilete aqui. Vamos lá ver. Ó, já você abre a caixa, já tem, né? A logo deles, Eco e Bags. E eu vou mostrar que tem dentro dessa caixa para vocês. Vem esse cartãozinho, tá? E aqui atrás vem com o meu nome e aqui atrás tá assim: obrigado por escolher o nosso trabalho. Você está nos ajudando a construir um sonho, sempre com amor, Eco e Bags. Então, gente, olha o carinho que eles têm, tá? Eles mandam esse cartão aqui para você com o seu nome, coraçãozinho e tem a mensagem aqui atrás, né? Veio um adesivo da Eco Bags para você colar aí no seu notebook, para você colar onde você quiser. Bonitinho. Veio uma sacola, caso você queira dar, né, esse produto para alguém de presente, eles, né, enviam a sacola com a logo deles, com o Instagram, tá? O Instagram é ecobags.story, tá? Ó. Então, bonitinha essa colinha. Gente, e um cheirinho. E aqui tá a grande estrela de hoje. Vou tirar a caixinha aqui pra mostrar pra vocês. Olha só. Essa é a bag na cor caramelo. Olha só, vem aqui, né? Eco e Bags. Olha só, gente, o tecido dela é maravilhoso. Olha essa alça. Olha, você pode tirar, você pode colocar de volta. Olha só, e olha só a qualidade disso, gente. Olha aqui, é ajustável, tá? Você consegue ajustar. Olha só. Ela é assim, ela vem com um bolso e vem com o bolso principal. Gente, o acabamento é perfeito e é funda, cabe bastante coisa. Olha só, bem funda, tá? Aqui. Com a logo. Gente, ela é linda. Ela é super linda. Bem ajustável, tá? Essa aqui é na cor caramelo. Tem ela verde militar, tem ela preta, eu acho que tem ela azul também, tá? Olha só. E o cheirinho é maravilhoso. E a segunda peça que eu falei que que eu já tinha aqui em casa, que eu comprei há um tempinho atrás, é essa aqui. Ela é um pouco maior, tá? Vou mostrar pra vocês. É essa aqui, ó. Essa aqui é no verde militar, tá? Aqui com a marca Eco e Bags, tá? E ela é um verde militar. Olha só. Linda. Aí eu venho com essa, com a alça, né? Assim de mão. E tem a alça tira-cola, né? Que você coloca transversal assim. E dentro dela, ó, temos o fechamento que é
aquele pochete, né? Aquele botãozinho de pochete, onde você dá aquele clique, né? Ela é bem espaçosa e aqui dentro dela, você abre ela, ela vem um bolsinho interno, ó, que vem com isso aqui pra você passar. É o chaveiro, eles também vendem chaveiros, tá? E aqui você guarda, aqui pra você colocar a sua chave, o seu telefone. Então esse bolso, ele fica, né, aqui dentro, nessa parte aqui, ó, de dentro, tá? Aí você pode colocar a sua chave com o chaveirinho aqui, seu telefone, né? Coisas que você não quer que fique lá no fundo da sua bag, você coloca aqui dentro, né? Aí você colocou seus pertences aqui dentro, fechou, né, com um botãozinho colchete. Aí você que escolhe, você pode carregar assim ou você pode carregar na transversal, né, usando a alça tira-colo dela. Olha só, gente, esse verde e a qualidade, olha, a costura é tudo perfeito. É um material que vai durar muito tempo, tá? E ele vem tudo embaladinho, vem na caixinha, vem cheirosinha, tá? É um produto, assim, de extrema qualidade. Já é a bag, aquela caramelo ali, já é o segundo produto que eu compro. E, assim, tô muito feliz com a compra, né? Pretendo comprar agora o chaveiro. E, assim, são produtos, gente, que pro seu dia a dia, igual pra você que faz faculdade, né? Daqui dá pra você levar seu caderno, seus pertences, né? E eles também vendem outros modelos, tá? Maiores, que dá pra colocar notebook. Então tem pra todos os tipos de gosto. E essa aqui, pra você que, né, você quer dar uma saidinha assim, você quer levar somente o básico, dá pra você colocar sua chave, o seu telefone, seu carregador, né, seu hidratante labial, tudo que você quiser, né? Que é coisa assim de... Você quer carregar pouca coisa, na verdade, né? Essa aqui é perfeita pra isso, tá? E é isso, gente. Tô muito feliz com a compra, né? Pretendo comprar mais. E a seguir eu vou falar um pouquinho, né, da Equibags pra vocês. Eles me mandaram material pra me mostrar pra vocês, né? Falar sobre eles. E, gente, eu tô fazendo isso porque eu realmente gosto do produto, tá? Não tô recebendo. Eu que falei, não, eu vou fazer um vídeo, vou mostrar o produto de vocês. Porque quando é coisa boa, vocês sabem que eu gosto de mostrar aqui, tá? Então eu tô fazendo esse vídeo porque realmente o produto é bom. Eu estou comprando e estou gostando. São produtos, sim, de extrema qualidade. E é isso, como não amar, gente? Olha aqui. Esqueci meu xodó agora. Já é a segunda peça. E assim, você começa a comprar, você quer comprar mais. Lá tem chaveiro, tem boné, tem cinto. Eles fizeram um lançamento de uma carteira também, sem costura, linda. Gente, vale a pena vocês ir lá no site e comprar, tá? Entrega em todo o Brasil. E eu vou deixar passando na tela aí o Instagram, né? Vou mostrar aqui de novo pra vocês, aqui na sacolinha. Essa colinha veio. O Instagram, tá? Eco e Bag Store. Ou vocês podem entrar no site, né? Que é www.ecoebags.com, tá? Eu vou deixar passando na tela também pra vocês correrem lá e garantir a de vocês, tá? Eu garanto que eles vão embalar com muito carinho. Vão mandar com um nome personalizado assim, ó. Uma gracinha, gente. Isso aqui mostra o quanto a empresa se preocupa, né, com você, com o seu cliente. O adesivinho tá aqui. E é isso. Agora a seguir eu vou mostrar um pouquinho, né, o que é a Equibags, como que ela surgiu, né, quais são as pessoas que trabalham lá. E assim, é uma história muito legal. São produtos, vamos dizer que são produtos recicláveis, tá? Eles pegam tecidos que iriam ser jogado fora, né? E transforma isso em coisas úteis, né? Olha só, já pensou? Um tecido desse, um pedaço de tecido desse que iria ser jogado fora, eles transformam, né,
nessa belezura, nessa coisa linda aqui. E a qualidade é de extrema, é extremo mesmo. A qualidade disso aqui, só você pegando pra sentir o quanto isso aqui é uma coisa durável, sabe? Não é uma coisa assim que vai estragar assim. Só se você for uma pessoa muito assim, que não tiver zelo com as coisas, mas é um produto que é pra durar, ó, muito tempo. E sou muito feliz, eu quero agradecer a Ecbags pelo carinho, né? Que toda vez que eu vou, entro lá no Instagram, eu posto, eu comento, eu pergunto, eles sempre me respondem com o maior carinho. E assim, a gente, né, que tá aqui do outro lado, fica muito feliz, né, de receber esse carinho, essa atenção e ver o quanto eles se preocupam com a gente, né? Tanto na questão da embalagem, né? Eles batem um cheirinho no produto. Então, tipo assim, tudo pensando, né, no melhor pro seu cliente. E então, a seguir eu vou falar um pouquinho, vou mostrar para vocês o material que eles me mandaram para mostrar, né, o que é a Eco e Bags, tá bom? Muito obrigado se você assistiu até aqui, tá? Comente se você já conhece a Eco Bags. E se você não conhece, eu te convido a entrar lá no Instagram, tá? E no Instagram tem um link que leva direto pro site para você poder olhar, fazer a compra, tá? Vocês não vão se arrepender, tá bom? Então é isso, ó. Um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Então fiquem aí com o material que eles mandaram, falando um pouquinho, né, como que surgiu a Eco e Bags. Então, pessoal, como eu havia dito, né, eu ia falar um pouquinho mais sobre a Eco e Bags, e eles mandaram esse material aqui, bem interessante, e então resolvi mostrar para vocês aqui na tela do meu computador mesmo, tá? Me desculpe se a imagem ficar meio embaçada, tá? Mas vamos lá. Eco e Bags, né, 2023, e já começa. Vem nos conhecer, queremos te encantar com nossa história e fazer você se apaixonar por Eco Bags. Então, nesse material aqui, o que ele contém, né? A nossa história, o propósito, a equipe, onde nos encontrar, redes sociais e os nossos produtos. Aqui começa, né, a nossa história. A Eco e Bags nasceu em 2020, durante a pandemia. Costurar e pintar Eco Bags se tornou uma forma de lidar com o isolamento social naquele momento. A escassez de máscaras foi uma preocupação que nos alertou e começamos ao mesmo tempo a produzir máscaras para doação e venda. Motivadas pelo que está acontecendo no mundo, enxergamos a necessidade e a oportunidade de reutilizar retalhos da indústria têxtil para esse fim. Decidimos criar a marca para dar vazão a todo o sentimento e criatividade que se acumulou naqueles primeiros meses de pandemia. Nosso propósito. Aqui na Eco Bags, acreditamos que nascemos para inspirar. Buscamos sempre melhorar e trabalhar de maneira coletiva, sempre apoiando o próximo. Temos como principais valores a fraternidade, apoio mútuo e processos circulares, visando o uso de materiais reciclados e reutilizados, assim como o apoio a comunidades, grupos minoritários e mulheres. Estamos sempre abertas a crescer e aprender. Então, veja que legal, né? O propósito aí da Eco e Bags. A equipe é formada, né, pela Eva Lee, né, que ela é responsável pela criação e realização e vendas. Temos também a Luna, né, que ela cuida das redes sociais e comunicação visual. Temos a Elisa, que cuida do financeiro e acabamentos. E temos aqui o Dully, que ele é responsável pelo marketing digital e vendas, né? Então aqui mostra onde encontrar eles, né? São Paulo, Brasília, né? Aí vocês quiserem ver direitinho, vocês podem pausar o vídeo aí, né? E ver. E estamos em diversas localizações em São Paulo e pelo Brasil, além de nossa loja virtual. Então, a loja virtual deles é bem completa e é por lá que eu sempre compro, né, os produtos deles.
também tem a social media, né? Estamos sempre conectados com o nosso público, informando diariamente as novidades na Ecobags, criando conversas e ouvindo feedbacks. Então, isso aqui é... mostra aqui como que é o Instagram deles. Vou dar uma aumentadinha aqui para vocês verem. Aqui, tá vendo? Então, é assim que é a face lá do Instagram deles, tá? Só vocês digitar lá Equibags que vai aparecer direitinho pra vocês. E é isso. É bem didático, né? Mostra realmente, explica realmente tudo, né? O que é a Equibags. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse conteúdo de hoje, tá? Eu convido vocês a ir lá no Instagram, né, deles. E através do Instagram, vocês podem entrar no link que tem lá e ir diretamente para o site deles. Vocês não vão se arrepender caso vocês comprem alguma coisa lá. Ou é tudo feito com carinho, sabe? Você percebe isso a partir do momento que você pega a embalagem, sabe? Na hora que você abre, você percebe sim que eles têm uma preocupação, têm um carinho enorme pela pessoa que está adquirindo os produtos deles. E é isso, os produtos deles são maravilhosos. Eu recomendo muito que vocês olhem lá, tá? E que vocês não vão se arrepender. Gente, o vídeo de hoje, então, foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Deixa o like de vocês, curte, comentem muito. Vou responder todo mundo. E é isso. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.